Aqui mostrando a minha planta favorita, a Ora Pronobis, e os seus frutinhos. Olha aqui, essa parte preta era onde era a flor. Ela murchou. E aqui onde eu tô apontando com o dedo são os espinhos. E em volta do espinho tem a frutinha, essa redondinha. Essa aqui já amarelou. Olha só. Mas essa aqui, ela continua verde e ela vai crescer. Depois eu vou estar mostrando o desenvolvimento desse frutinho. Vocês já conheciam o frutinho do Ora Pronobis?